Libertadores. Eles têm jogadores bons. Caramba, São Paulo 1-0. Tem nem a lâmpada aqui. O pessoal ainda não tá coçando a chuteira, não. YouTube. Estreando no YouTube agora. Poxa, agora. Resumo aqui. Não! Dirigindo no gol, Rodrigo! Saiu não! Saiu não! A bola sai não! A bola sai não! A bola sai não! Vi, pra mim eu não vi ela sair não! Eu vi mais fora do campo, mas a bola saiu. O jogador saiu, mas a bola saiu. Agora pode ter saído. Eu não sei o que ela deu. Filho do goleiro! É
Eita, João! Quem era tu, João? Quem era tu, João? Já tem com a razão fora, ele deu um pego lado do caralho. Vai, desce, vai, desce. Então, vai, desce. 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 Vai ver esse lance. Eu tenho que filmar lá de cima da arena, meu pai. Rapaz, isso uma falta cobrada desse jeito é de lascar. Só gelo, né? Travou na outra. Sim, agora está aí, só. Esquerdinha. Tá rolando, foi só. Caramba. Ei, bora. Que paro de gol. Só a torcida que foi só na bola? Gol! Cabeça! Não, dá licença, viu? Tava com a bola no pé. Você também. Você tirou o motivo. Vai, tem só bem. Eita! Dá o time que vai lá. Tá preso! Tá preso, né? Ali é. Pega nada. Olha, ele entrega. Fazer o quê?
Vieni Duano!